Meus amigos e minhas amigas, hoje a TV Evangelizar, a rede católica da Igreja, está aqui no Santuário Cristo Rei e São Judas Tadeu para juntos celebrarmos a novena em honra de São Judas Tadeu, o santo das causas impossíveis e desesperadas. Em 1937, o padre palotino Germano Mayer recebeu dos lábios de uma criança a missão de espalhar a devoção em honra de São Judas Tadeu em terras curitibanas. Ao final da Santa Missa, a criança se aproximou do sacerdote e pediu: "Padre, me dê um santinho de São Judas Tadeu para que eu possa levá-lo à minha mãe." O padre, comovido, porque era muito devoto de São Judas Tadeu lá na Europa, disse à criança que atenderia prontamente o seu pedido. Ficou em seu coração o desejo de anunciar a devoção a São Judas Tadeu a todos os curitibanos e curitibanas. Por isso, ele escreveu um livro sobre a vida de São Judas Tadeu. Em 1938, Dom Ático abençoou a imagem de São Judas Tadeu, que hoje está aqui no nosso santuário, o santo das causas impossíveis. E em 1940, a Santa Sé enviou a este santuário uma relíquia de São Judas Tadeu, relíquia milagrosa, através da qual tantos devotos alcançam de Deus as graças de que precisam. Que bom que estamos juntos nesta novena em honra a São Judas Tadeu, e que ele possa interceder por nós e nossas famílias, e que todos sejamos abençoados segundo a necessidade que temos. Que Deus, no seu amor misericordioso, possa nos abençoar e nos cumular de graças e de bênçãos. São Judas Tadeu, ilumina minha vida, cicatriz esta ferida com o poder de Jesus. São Judas Tadeu, me socorre nesta hora, com teus braços me consola, alivia minha cruz. São Judas Tadeu, ilumina minha vida, cicatriza esta ferida com o poder de Jesus. São Judas Tadeu, me socorre nesta hora, com teus braços me consola, alivia minha cruz. Olá, meu amigo, olá, minha amiga. Este é o sexto dia da nossa novena em honra de São Judas Tadeu, o santo das causas impossíveis e desesperadas. Reúna a sua família, os seus amigos, e agora, pela TV Evangelizar, a rede católica da Igreja, rezemos mais um dia dessa nossa novena tão especial. E o tema hoje é São Judas Tadeu, ajudai-nos a sermos fiéis à verdade. São Judas Tadeu, apóstolo e instrumento de reconciliação, alcançai-nos do Pai o dom da firmeza diante do mal, do egoísmo e da injustiça. Fazei-nos sempre atentos à advertência de Cristo, vigiai e orai para não cairdes em tentação. Ajuda-nos, São Judas Tadeu, porque são muitas as tentações que nos cercam, mas queremos ser fiéis a Jesus, porque Ele um dia disse, e vós escutastes: eu sou o caminho, a verdade e a vida. Sim, o Senhor é o nosso caminho, a nossa vida e a nossa verdade. Ajudai-nos a caminhar na luz do Senhor, e que nossa família seja muito abençoada. São Judas Tadeu, rogai por nós. São Judas Tadeu, ilumina minha vida, cicatriza esta ferida com o poder de Jesus. São Judas Tadeu, me socorre nesta hora, com teus braços me consola, alivia minha cruz. Sei que sou um pecador, não mereço atenção,
mas tu és meu amigo, não vá me deixar na mão. Atende o meu pedido, levai a Deus as minhas preces, alivia esta dor que tanto me entristece. São Judas Tadeu, ilumina minha vida. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. São Judas Tadeu, apóstolo escolhido por Cristo, eu vos saúdo e louvo pela fidelidade e amor que cumpristes a vossa missão. Chamado e enviado por Jesus, sois uma das 12 colunas que sustentam a Igreja de Cristo. Inúmeras pessoas, imitando o vosso exemplo e auxiliadas pela vossa poderosa oração, encontram o caminho para o Pai, abrem o coração aos irmãos e descobrem a força para vencer e superar todo o mal. Obrigado, São Judas Tadeu, por nos acompanhar nesta novena e interceder por nós, junto ao amado Pai, com o Filho na unidade do Espírito Santo. Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. E nesse momento, meu irmão, minha irmã, receba você também, por intercessão de São Judas Tadeu, as bênçãos do céu, e que o santo das causas impossíveis possa interceder por você e por toda a sua família. Que o Senhor esteja convosco, Ele está no meio de nós. Que por intercessão de São Judas Tadeu, vos abençoe o Deus Todo-Poderoso, o Pai, o Filho e o Espírito Santo. Amém. São Judas Tadeu, rogai por nós. São Judas Tadeu, me socorre nesta hora, com teus braços me consola, alivia minha cruz. São Judas Tadeu, ilumina minha vida. Cicatriz esta ferida com o poder de Jesus. São Judas Tadeu, me socorre nesta hora, com teus braços me consola, alivia minha cruz.